Atenção, emissoras da Rede Globo, para o top de 5 segundos. Olímpicos, a marca do sonho do esporte brasileiro. Futebol 2012, oferecimento Novo Goiás, o sedã com algo mais. Coca-Cola, o camarote do mascote é nosso. Itaú, pensou em incentivo à leitura? Pensou Itaú. Johnson & Johnson, Neutrogena Sun Fresh, pele protegida e tratada sequinha. Budweiser, Great Times Are Coming. E Vivo, aqui a qualidade vai onde você for.